Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui em mais um Qual é a Dúvida, que eu estou com esta moto que o cliente pediu para substituir a sua embreagem. E ao desmontar, eu vi essa folga aqui, ó, na carcaça da embreagem. E essa folga, você pode perguntar, mas o que ocasiona essa folga? Tem que ter uma folga, sim, tem que ter uma folgazinha, mas ela é com certeza muito mais justa. E isso aqui você percebe na hora da saída, quando ela tá fria, quando você vai ligar a moto e vai sair, vai para daí ela vinha encaixar direitinho e começar o funcionamento. Mas tem uma forma, porque antes mesmo quando acontecia isso eu já indicava o cliente para substituir. Mas tem uma forma que eu aprendi e vou passar para vocês agora, de como não deixar ela nova, mas deixar ela justa comparada como era. Assim, ó, você vem, suga a mola e aqui, ó, com esse alicate contrário, dei uma carguinha desse lado, puxo desse outro lado, puxo pro canto e dou mais outra carga desse lado. Aí venho, faço o mesmo procedimento aqui. Se você prestar atenção, vou aqui, dei uma carga desse lado, venho desse outro lado, dou mais outra carga. Olha o alicate que você vai precisar, o alicate de bico e o alicate que abre ao contrário. Folga comparada como estava, já diminuiu. Curta, comente, compartilhe. Você não precisa substituir, apenas realizar uma carga da mola e dará para usar um montão de tempo ainda. Se inscreva no meu canal, me ajude, dê seu like se você gostou, se lhe ajudou em algo, se viu algo. Se você não se interessou em isso, não se preocupe, assista em inúmeros outros vídeos que eu tenho aí no meu canal. Um deles vai lhe interessar, se realmente você gosta de moto.